Salve, minha rapaziada, meus brasileiros. Como é que tamo, minha família? Copa do Mundo rolando, Brasil ganhando, o povo tá feliz, graças a Deus. E é nesse clima que meu mano Brandão lançou a música estilo brasileiro, mano. Com um clipão aí na pegada brasileira mesmo, várias cenas incríveis, crianças jogando futebol. Ele até fez uma ação lá, mano, que saiu várias páginas aí, inclusive, que ele fez uma doação de bola de futebol e tal, pras crianças. Se liga aí. Bagulho brabo, né, mano? E aí em seguida veio o clipe, mano. Lançou o clipe agora de estilo brasileiro. Saiu hoje. E quando eu fui na racha aí há um tempo atrás, ele me mostrou esse som aí, estilo brasileiro. A gente ouviu no estúdio essa música. E eu tava gravando nessa hora, mano. Então a gente meio que gravou um react ali da música, tá ligado? Só que na época não tinha o clipe ainda, tinha só a música. É isso, veja um vídeo aí. Lembrando, mano, se você quer um react, uma divulgação do teu som aqui no canal, o WhatsApp de contato tá aí na descrição. Clica lá e chama a gente aí, fechou? Já ouviu estilo brasileiro? Talvez. Bota aí. Vai, Brunazinho. Nossa, que lixo, lixo. Brasil! Olha esse bicho que eu fiz, velho. Resolvi fazer um rap. Eu dei uma ideia que não começou. Brunazinho. Nossa, que lixo. Eu resolvi fazer um rap. Ah, não ouvi, não. Aí começa. Estilo brasileiro, tá ligado? Ah, aí tu fala. Aí começa o Brasil. Tu vai se ligar. Brasil! Resolvi fazer um rap. Calma aí, rapaziada, parei o vídeo pra recomendar um som brabo aqui pra vocês. Se liga aí no som. Vou te pegar, quem é tipo CSI, da sexta-feira de lá no... O link vai estar aí na descrição, então clica lá e comenta vim pelo Rampesco, que é muito importante pra me ajudar muito aí, fechou? Só vai lá e comenta e tamo junto, família. Essa vibe, velho. Um bagulho bem, tudo, sei lá, bem clean, se liga, um bagulho. Pô. Esse aqui, mano, eu vou soltar. Tipo, tô andando. Eu vou assim, lançar ele no dia que for o primeiro jogo do Brasil na Copa. Porque tipo, eu quero que esse som tenha uma ênfase, tá ligado? Porque eu acho que ele tem muita representatividade, velho. Eu gosto desse som pra caralho. Sempre quando eu tô triste, eu escuto essa porra. Tá ligado? Que é muito... E eu lembro, tá ligado? Tipo, estilo brasileiro, com a vida sofrida, mas sossego, puxando o gatilho pra esse nego. Fim de semana ela aceita só pro nego, tipo, eu tô com a visão muito aberta, ligado? Ah, foda-se essa vadia, pô. Fim de semana ela aceita só pro nego. É. Desapegada ela faz o que quer mesmo. Foda-se o sistema, foda-se o governo. Tipo, jovem nego brasileiro que tá vivendo a vida voltado pro sistema. Tá comendo, uma vida sofrida. As vadias. Fudendo a vadia. Mas todos os problemas estão acontecendo, tá ligado? Por isso que eu falo, estilo brasileiro. Brasileiro tem que ser, é, tem que ser um single. E tá eu quero mostrar muita galera na rua, pô, esses bagulho cotidiano. Como assim, no clipe? É. Cotidiano, mostrar o bagulho bem verde, estádio, pegar umas imagens foda do Brasil na Copa. Tu lá no estádio ia ser foda, velho. Já pensou? Ia ser foda pra caralho. Tu lá assim. Obrigado. Estilo brasileiro, sendo baseado. É, cantando também. Eu sou filho mais sossego. Puxa, tipo, tem que ser um camarote, mano, do. Esse som eu imagino verde. Tá, de energia. Todo mundo felizão. Eu imaginei que nós também vendo o jogo da Copa. Mano, então quando tiver o jogo da Copa, Copa invade o jogo, tá ligado? E chama os caras do ia ser, oh, ia ser épico. Contigo, mano. O segurança correr atrás de mim e me espancar. Aí tu fala assim, eu com a camisa dada do tempo. Tô com o Kaká, pô, tô com o Kaká. Ia ser foda, velho, fazer isso. Aí o Kaká aparece assim e fala... Se eu fosse no jogo da Copa, eu invadiria fácil. Duvido. Tu ia mesmo? Mas não ia mostrar, né? Sempre. Não, ia mostrar pra 70 mil pessoas, né? Mas tipo... A televisão não ia mostrar, porque não pode mostrar quando invade a gravação. Ah, tu não ia botar no clipe, não? Ia, velho, com certeza. Ah, tá. Tá maluco.
Oxi. Tu acha que eu ia me fuder de graça? Tá ligado? Os caras querendo me matar, me sequestrar. Caralho.